senzala. E dentro da senzala escura uma mocenta, onde o infeliz de lágrimas tem fel, de ódio se alimenta, formando meretriz. A alma queridinha, fulgante, imaculada, alegre sem rancor, porém que foi aos poucos sendo transformada, aos vivos o despertou. E dentro da senzala, aonde o crime é duro, e a dor, crânios abalam, e ímpeto ferindo, não pode sair, não, um homem de trabalho, um certo, uma razão, e sim um assassino. Autor Cruz Souza.